Galera Master Day, vamos começar aqui a reforma da Master Day. Vou modernizar a Master Day. Você que quer ser parceiro aqui da reforma da Master Day, igual a Dione da IMASC, que já me enviou aqui o elevador, igual aqui o Eduardo aqui da Multimec, tá me enviando já esse aparelho aqui, ó, super moderno aí, ó, esse scan aqui, ó. Entre em contato aqui com a Master Day pelo direct aqui do Instagram ou pelo WhatsApp. No final da nossa reforma, da nossa modernização, nós vamos colocar todos os patrocinadores. Essa parede já vai estar bem mais alta, né? Todos os patrocinadores aqui, vai ter um coffee break aqui, tá? Na medida que vai chegando também os patrocinadores, no caso, né? Os parceiros aqui da reforma, eu vou postando aí, beleza? Com todos esses equipamentos aqui, a Master Day vai ficar super moderna. Vem você também, junto com essa reforma da Master Day. Seja parceiro aqui.